Estamos aqui no acampamento na Cascata Encantada, diretamente da Rocinha. Nós temos aqui a barraca da Edna. Aqui, diretamente da Jamaica, a barraca do Neto. E ela vai botar, vai dar a luz, a Edna vai dar a luz. Olha lá, vai cair, vai cair, vai cair, vai cair. Aqui temos a barraca do Leandro, de Bruce. Aqui a barraca do Rogério. Opa, o que o Rogério tá ali na barraca da minha esposa? Aí enchendo a barraca, o colchão. Trouxemos luvas para fazer alguns exames precisos, tá? Não vou dizer se é ginecológico ou podológico, pelo logo. Estamos aqui na Cascata Encantada, num local em contato com a natureza. Olha aí a natureza. Isso aí se chama Tiriva, tá, pessoal? Aqui nós temos um quiosque maravilhoso onde podemos fazer nossas refeições. Daqui a pouco o pessoal vai vir. Aqui daqui a pouco vai ter churrasco. Por enquanto é só aquele do Peter Pan mesmo, só na imaginação. Temos ali também uma bela de uma comida ali que a Biscoito está fazendo. Uma linguiçinha com pão e alface. Aqui é um lugar onde nós podemos jogar futebol. Lá tem o campo de futebol. Pegar sol. Também podemos tomar um banho na piscina. Mais adiante nós temos o pessoal jogando vôlei. Temos uma piscina aqui. Temos outra piscina ali. É isso aí, estamos aqui com a Crislaine. Ela acabou de pular pela primeira vez aqui na Cascata Encantada. Qual é a sensação, Crislaine? Mole. Tá mole? Gostou? É bom. Vai repetir? Vou pensar. Acabou a luz, mas o pessoal tá aqui, ó. Jogando baralho, brigando em família, jogando baralhinho, jogo chinês, churrasquinho. Olá, pessoal. Agora 6:30 da manhã, segundo dia aqui na Cascata Encantada. Choveu a noite toda. E isso foi uma delícia, porque não existe nada melhor do que dormir com o barulhinho da chuva. Daqui a pouco a gente vai tomar banho de cachoeira, piscina, tudo na chuva, jogar futebol, fazer tudo na chuva. A Cris continua dormindo ali, ó.